Olá, pessoas lindas do nosso coração! Aqui é o Túlio. Eu sou o Marcelo. E estamos de volta. Ai, que bonitinho. Olha, eles são ronando em mim. Que graça. Eu controlo? Controla, mas não faz isso, por favor, porque senão vai ficar uma bagunça. Ah, as patinhas. Estamos de volta com Bowser Fury aqui no canal. Episódio passado, a gente conseguiu concluir dois mundos, né? Duas partes desse mundão. Três, não? Duas, com bandeira dourada. Com bandeirinha, tá. Duas. E agora a gente quer explorar o mundo de gelo da Frozen, que a gente já tinha liberado isso. Antes, mas a gente não tinha estocado nem nada e tal. Que graça. Nossa, olha a cara do Bowser pras Kid, mano. Eu vou tirar uma foto dele assim, porque ele tá muito bonitinho. Tá, como que a gente faz pra ir pro mundo da Frozen? Mas antes de fazer o mundo da Frozen, a gente tem que olhar se liberou todo... Aqui, ó, tipo, esse que a gente não liberou. A gente tem que... E na Plessy, né, amor? Por que a gente não aqui, liberou? Aqui, ó, aqui na frente. Olha aqui onde que eu tô. Olha lá. Esse a gente não liberou. Ah, mas eu quero tanta Frozen. Vamos, mas ali falta só uma. Tá. Mas antes, eu sei que tem um negócio aqui com a Plessy. Ah. Eu só não sei bem onde fica. Ai. Que é tipo uma corrida muito louca com a Plessy. Mas acho que é aí, ó. Aqui? É. Ali, aquele... Ah, não, mas é lá no mundo da... Quando a gente for pro mundo da Frozen, então a gente pega a Plessy. A gente conseguiu concluir dois, então só falta esse aqui pra concluir o resto? Ah, que bonitinho. Ali ela ali, inclusive. O quê? Ela aqui, ó, pra gente pegar com a chave. Ah, mas só falta ela? É. Não, faltam duas, não? Não. A gente não terminou de pegar tudo por completo? Os shinezinhos? Não, acho que só ela. Oh, tem como ver. Continuar um jogador e ganhar de título? Ficheiro? O que é ficheiro? Ah, o save. Não. É. Então, não tem como. Menos. Mover cursor, fechar. Eu não consigo ver o progresso das ilhas? Parece que não. Mano, pô, sacanagem. Eu acho que você consegue ver só pelas bolinhas do coisa. Como assim? Aqui, ó, rapidinho. Cadê o. Ah lá, tá vendo? Tem duas faltando? É duas, olha lá. Duas bolinhas pretas aqui, ó. Então, tá faltando duas. Eu acho que a gente não terminou de pegar todos os. Mas aqui tem coisa nova. Uma, duas, três. É, então, faltam duas. Que é o cara que você acabou de falar, né? Isso. Tem como bater aqui? A gente já fecei. Tá. E agora tem essas bombas aqui que não tinha antes. O bullet bill de gatinho. Tá, a gente tem que achar a chave dessa jaula. Aham. Tem um bill aqui. Vou embora. Aqui, ó. Entra aí. Entra aí. Ó. Você foi agredido, Marcelo. Foi? Foi não. Eu escutei o Bowser Jr. fazendo. Não aqui, ó. Okay. Que bloco é esse? Ah. Que bloco é esse? Ixi. Aí, ó, Blood Bill. Ah. Ah, moeda. Ah, uau. Mas então, provavelmente a gente vai precisar do Bullet Bill pra bater em algum bloco desse tipo, que deve ter um Shine. Entendi. Ou coisa assim. Só que aqui em cima acho que tem alguma coisa. Ah! A gente precisa do Bowser. É. Boa. Do papá. Ali, ó, a chave. A chave. É, então pronto, fechou. Era isso que a gente precisa. E cadê os negócios que mostram... Fui, calma. Os mini shines. Ah! Os mini shines. Só quando você pegar outro. Ah, é? Ah, você vai cair na água. Quem vou não, minha filha. Eu sou Tumblr aqui, ó. Eu sou top pop. Gostou da jogada da boneca? Pronto. É só cair agora? Tá faltando. Quer ver? É, vai faltar. Olha lá o progresso. Não, sim. Quatro. Mas aí agora eu queria saber. Vai qual que é aqui. A última? Porque eu acho que a última tá eu lá acho dentro. Que é. Eu também acho, né? Que é. Também acho. A gente se posiciona onde? Eu não sei onde que ele tá. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Aí, ó. Então aí. A gente se posiciona aqui? É. Aí a gente fica bem boneco esperando seu papai. Papá. Vou chamar ele, pera. Papá. Oi, pai. O senhor tá bem? Bença. O Mario tá te chamando ali, ó. Vamos? Vamos, acorda. Aí, então, ó. Sabe o que eu fico pensando? É, eu sinto muito que esse Bowser Fury, esse modo, foi um teste da Nintendo. Ela testando esse tipo de jogo, tipo mundo aberto pro Mario, sabe? Eu acho legal. Eu acho que isso foi um teste pra coisas novas. A Nintendo, ela quis pintar coisas novas com o Mario. Entendi. Inclusive a bochecha do Bowser Jr. bugando. eu acho que ela quis pintar coisas novas, assim. Ela ficou esse foi um grande teste da Nintendo. Uhum. Sinto que algumas coisas funcionaram e outras não. Esse negócio do Bowser, eu acho que funcionou mais ou menos. Porque a batalha ficou bem monótona e, tipo, às vezes você tá precisando de um... É o único Shine que falta pra você. Aí você tem que ficar lá, assim. Finalmente, hein, Daddy? Tá na hora. Ufa, coisa boa. Vai. Cospe em mim, filho. Cospe em mim, atire em mim. É bom que a Plessy já tá logo ali. Assim que a gente terminar de pegar esse Shine. Vai.
Quebrou. Aí, ó. Ah, moleca! Perfeito. Ah, então a gente já tinha pego todos. É, só faltava esse. Ah. Demolição dos blocos. Ah, agora você vai pegar o papá. Ah, velho, eu queria bater no seu pai. Não vai bater no papá. Oh. Não vou já bater no papá. Papá, vai, Mimi. É morceguinha? É morceguinha essa furry? Vai, Mimi, volta, Mimi. Vai, Mimi. Volta pra casinha. Demora 5 minutos pra ele fazer isso. Nossa, velho. Sério, gente. Ó, oh, tem uns 5 minutos que a gente tá aqui esperando o Bowser surgir. Nó. Pra fazer 30 segundos de gameplay e subir na Plessa. Bora, Plessa. Bora, Plessa. Bora, bora pro mundo da Frozen. Ah, deixa eu fazer o seguinte. Você consegue ver quais mundos estão concluídos? Eu acho que de todos que estão com um negocinho azul, o check? É. Os não estão com interrogaçãozinha. Legal, legal, legal. E o progresso a gente vê aqui, ó. Ah, sim, é verdade. Então já fizemos os três principais, os três iniciais, na verdade. Agora aí. Lago Feliz Gato. A gente já fez também, né? Com baixa iniciada. Agora a interrogação. É, que é o mundo da Frozen e afins. Não, eu acho que esse mundo aqui, a interrogação, ela tem que ficar azul também. Ela não pode ficar interrogação, não. É tão legal destruir as coisas com a Plessy, velho. Aí, ó, circuito da Plessy. Quando a gente jogar o jogo base, o 3D World, eu vou te fazer ficar apaixonado com a Plessy novamente. Aham. Você vai amar ela. Ela é tão bonitinha, eu gosto tanto da Plessy. Olha que doido o mundo da Frozen. Ah, é muito lindo. No, menina. Fechaiada. Ó, de casa, a Plessy tá chegando. Ah, pode soltar a Plessy. Obrigado, Plessy. Você foi uma boa amiga. Então, deixa eu me equipar aqui. Já que é mundo... Opa, já que é mundo da Frozen. Fozinha de gelo. Amo. Quase gelo. Quase gelo. É fogo. Mas serve também. Voltou a musiquinha do Toy Story. Eu amo. Eu amei muito essa musiquinha. Deixa eu matar. Vai lá. Arrasa, gata. Ah, eu quero Shine aí, ó. Perfeito. Vou pegar. Pera. Esse é o matou primeiro, todo mundo lá atrás? Não sei. Esse aqui é tipo um escorregador. Ai. Deixa eu pegar. Ui. Olha só que doido. Meu Deus. Muito legal. Ai, esse sapatão. Ah, os ratinhos. Os ratinhos são gatos. Nossa. Ai, meu Deus. É difícil controlar aqui, velho. Esse sapato escorrega. Olha outro aqui. Ah, de boa demais. Ué. Nossa, 5 fragmentos de sol felino. E tem outro aqui já, olha. Que isso? Mó de boas. Ah, então tá. E tem um pra quebrar com o Bowser aqui, ó. Que lindo de gelo. Você reuniu 20 sóis felinos. Oh. Começou a ressoar uma mensagem do Giga Guizo. Quando a besta... É, você fala a mesma coisa. Oh. Tá bom. Obrigado, gata. Eu acho que de 5 em 5, a gente libera mais Giga Guizos pra usar na jornada, sabe? Tipo, entendi. Em outros lugares e tal. Aqui tem alguma coisa. Tá cara de tentar coisa, né? Olha que legal. Os desenhos. Desenho bonito, ó. Muito bonito. Cheio de gatinhas. É o Bowser que tem aí. É o Bowser? O negócio que tem que quebrar com o Bowser. É? É aqui, ó. É, nossa, que doida essa passagem. Nossa, achei muito doido, olha. Muito lindo. Aqui, ó, sabe aí. Peraí, como que eu fiz esse? Como que eu fiz esse girinho? Hã? Ó, que doido. Nossa, esse movimento é novo do Mario. Isso aqui, ó. Você sai rolando e pular. Ó. Legal. Isso aqui, ó. Peraí. Que doido. Ai, eu caí. Nossa, mas eu achei muito doido. Agora que eu consegui fazer o movimento novo do Mario que não tinha no jogo base. Aham, legal. Então, já que eu caí todo otário e a gente tá aqui, eu queria passar naquele arco ali, amor. Passa. Rapidinho. Esse aqui, ó. Aham. Olha lá, com o negocinho da Plessy, com a corrida. Ui! Nu. Você está preparado? Preparadíssima pra voar ao seu redor. Caraca, eu tá... Nia, a gente vai ter que voltar tudo. Nossa senhora. É, mas vai ganhar um... Shine. Um sol. Bora. Sol felino. Ui, ui. Ela é tão bonitinha. Ela é linda. Meu Deus. Nossa. Quatro, três. Nice. Natação a todo gás, caraca. Véi. Muito bom. E os nomes em português, mesmo que é de Portugal, né? Não é, tipo, brasileiro, que é a nossa língua nativa. Uh-huh. Mas tá muito bom, tá muito bem traduzido, não tá? Tá, tipo, mó legal, cara. Eu gostei pra caramba. Vamos voltar ali onde a gente tava. Ah, é isso aqui. Isso aqui, ó. Isso é novo. Ah. Isso aí no jogo base também é novo. Não tinha no Wii. Entendi. Aqui.
Ai, meu pai amado. Onde tem o... Ai, vai aparecer coisas novas. O Giga Bell novo. Tem que pintar coisas novas. Aham, muito legal. Ou arranhar coisas novas. Eu não sei onde ele tá. Flesse, me ajuda! Lá, ó. Nossa senhora. Não, mas acho que não, lá é o... Ali, Flesse! Socorro! Flesse! Ele vai conspirar! Mergulha! Cadê a Flesse? Não! Eu tô no meio da água. Flesse, vagabunda, me ajuda! Ai, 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 ai. Dor, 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 dor. Dor, dor, dor. É, bugou o raio da boneca. Opa, opa. Ah, os brilhos, opa. Você viu? Oi? Os brilhos? Não. Que brilho? Deixa eu ver se vai aparecer pra te mostrar. O brilho branquinho? É. Ah, mas pior que agora eu transformei, né? Não dá, né? Você bater a bundona assim? Em área? A bunda desse tamanho do Mario Saiyajin? É. Aí bate em área. Miau. Tá quase matando o papá. Uhum. Eu acho que a gente consegue matar ele agora. Aí acaba o jogo, né? Uai, eu não sei, na real. Nossa. Doido. Opa, agarra o objeto. Aí o que eu faço? Joga no papá. No papá? Ai, papá, fica quieto. Ai, filho da mãe. Ai, ó, bateu nele. Ó, posso tacar mais nele? Oh. Ai, que legal. Eu não consegui aí não, filho da mãe. Aí não. Ai, você tá ficando longe de mim, Bowser. Conseguiu. Caralho, que doido. Ah, ficou legal. Foda. Ah, esse negócio dos blocos foi foda. Foi legal. Isso eu achei muito foda. Será que ele vai tacar? Ah, tem mais aqui, na verdade. Oi, aí, ele vem, eu vou tacar bloco frente em você. Que otário. Nossa, muito doido. Muito de boa. Matou, papá. E aí? Zeramos. Acabou o jogo? De novo, né? Não, mas a gente matou ele mesmo. Olha lá. Ele vai explodir. Não, mas isso já aconteceu. Isso aconteceu na primeira vez, eu acho. Mano, sei lá esse Bowser. Alguma hora ele vai entendendo. Morrer. É, alguma hora ele vai cansar de levar porrada e vai morrer. Ah, áreas novas. Ah, é verdade, liberar áreas e novas. E o arco-íris do Mario, gatinho. É, entendi. Então matar o Bowser é pra liberar coisas novas. É. Entendi. É, pra pintar coisas novas. Pintar coisas novas. Eu acho mais barato, vocês gostam também, eu gente? Gosto. Já tá em 1998, eu não entendi muito bem quando fala 98 e tal. É 1988, é mais velho que 88. Você imagina. 88. Aí, ó. Nossa, que doido! Que é isso? A quadra de tênis? Ah, não, é um barco. É. Nossa, parece a quadra de esporte, não parece? Não é. Véi, olha que doido. Amor, gatinho. Que gracinha. Nossa, muito foda. Será que esse é o mundo, tipo, Bowser? Porque você viu que é mó magma, lava. Acho que não. Parece que o Bowser Jr. quer dizer mais... Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ah, bolas. Estava mesmo à espera que ele voltasse ao normal dessa vez. Eu também, Bowser Jr. É. Mas isso é normal. A primeira vez que acontece com seu pai, você fala que é normal? Ninguém resiste aos ataques do Mario como meu papá. Como é óbvio. Tá a cara do Mario. Vamos, temos de encontrar uma forma de escalar aquela cascata para procurar mais sóis felinos. Vamos. E aí, vai liberar aí, vai liberar... Ah, dá uma pintada. Não vai ter muita coisa. Esse mapa é gigante. Eu acho que quando a gente chegar aqui... É o final. É o final. Não. Ah, velho, não é tão pequeno, não. Eu não acho que é tão grande pra ser considerado um jogo à parte, né? Porque ele é vendido junto com o Mario 3D World. Eu acho. Mas ele não é pequenininho, não. Eu vi muita gente na internet reclamando de, pai, o jogo pequeno e tal. Não é pequeno. Pequeno, né, não? É, eu considerei médio, né? É um bônus grandão, né, velho, pro Mario 3D World. Sendo que o Mario 3D World já é um puta jogo imenso, velho. A gente vai fazer série dele aqui no canal. Acho, na verdade, quando esse vídeo estiver indo ao ar, a série já vai estar rolando. Provavelmente. É, tô pensando aqui. Estará. Enfim, vai ser uma série gigantesca, porque o Mario 3D World já é imenso. Eu achei esse bem... Se você quer fechar todos com tiquezinho azul... É, se você quer concluir 100%, né? Nu? É, vai levar um tempinho até fazer tudo. Vai. Nossa, muito legal, velho. Eu achei super gostosinho de jogar. Eu não achei chato. Tipo, eu não achei um jogo chato. Olha o que é aquela nuvem ali. Deixa eu ir lá nela. Nossa, tem várias coisas. Olha aqui. Tem essa pomba aqui. Será que eu posso? Miau! Merda, eu queria tirar foto. Eu esqueço o botão de tirar foto. Vamos. Na nuvem. Peraí. Ai, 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 ai. Aqui? É. Oi, Plessy. Ui, oi. Ui, oi. Oh. Desculpa, gente. Cuidado com a burra. Que bonitinho. Aquela nuvem é de bônus. Tem no Mario 3D World também. Mas... Ela vai lançar a gente para o céu. Ah, entendi.
Sim. Gracinha. Bonitinha. Ah, nossa, é igual o Mario 3D World mesmo. Bora. Os bichinhos tudo de gatinho, velho. Socorro. Que coisa lindinha. E a Cat Shy, né? Ah! Ai, ui. Ai, ai. Passou. Quase direto. Corridas e colisões nas nuvens. Caraca. Achei legal. Bonitinho. É, isso aqui veio direto do Mario 3D World. Legal. Olha os bichinhos aqui. Vocês são muito feios. Não são. Nossa, eu achei eles horrorosos, tadinho. Ah, tem coisa ali. Deixa eu pegar. Opa, amor. Aqui, olha ó. Ali embaixo, você viu? É. Ui. E tem uma gata ali, ó. Entrei. Essa tem que entrar sozinha. Ô, Pless. Ah, não, já peguei. Você pegou? Era só o poder. Ah, tá. A cara do Mario. Quando ele segura... ele tá segurando a respiração, mas o nariz dele tá pra fora da água. Pra quê, que né? Isso, Mario. Amo o Mario. Ficou muito legal. Ficou legal. Ah, mãe Cálico ali. Ela oi, quer. Senhora, eu já vi sua filha, na real. Tadinha. Ah, já tô bonitinha. Ela é tão bonitinha. Nossa, caraca, você quer três gatinhas, três Daisy. Cadê a Cat, gente? Viu, amor? Ela tá por aqui, não tá? Nossa, velho. Oh, esse Koopa com orelhinha é muito feio. Putz. Nossa. Aqui. Ah, uma aí, ó. E rapidinho, tem um trem aqui, não tem? Rapidinho, só entregar pra ela aqui. Toma, sua filha. Tá. Onde, amor? Aqui embaixo. Aqui? Ui. Ah, não. É peixe. Ui. Então tem que pintar então, aqui. Então, a gente não foi ali ainda, não. Deixa eu pintar. Nossa, tem uma bicha ali em cima. A Daisy ali, ó. Nossa. Deixa eu pintar coisas novas aqui. Pinte. 40 pra despertar o Giga... ah, agora precisa de mais, na verdade. Não é de 5 em 5. É de várias em várias. De várias em várias. Muitas e muitas. De muitas e muitas. Vamos lá pegar o que tá lá em cima. Vamos. Ah, eu achei tão gostoso. Oi. Será que eu posso pegar? Pode não. Você? É, a Daisy. Confronto com um bumbum gato aqui? Que é um bumbum gato, Nintendo? Bum, me bum, explica bum. Isso aqui. O que, que é bumbum gato? Miau! Você é tão bonitinha. Você podia ser a Daisy, né, inferno? Mas ela é a Daisy, acredite. Nos meus sonhos, ela é a Daisy. É... ah, que susto, achei que eu tinha matado ela. O quê? Não, achei que eu tinha matado a gatinha. Toma aí, senhora, sua segunda filha. Ai, que bonitinho. Onde é que... mordei essas gatinhas, tão lindas. Agora tem que achar a terceira, né? Deixa eu me lançar pra lá, que é mais fácil, é mais prático. Já tá aí dentro. Nossa, o que é isso? É um coliseu. Deixa eu pegar aqui. Então. Ah, bonitinha. Arena então, Felícia. Eu vi alguma coisa... ah, lá, ó. Opa. É só você pra pegar. Ok. Oh, que viagem, viu? Ô, Nintendo. Mano, sério. Depois desse jogo, você não pode afirmar de qualquer um da Nintendo. Mas, principalmente esse jogo, você não pode afirmar que a Nintendo não fuma maconha. Né? Por quê? Cara. Opa. Oi, tudo bom? Opa, deixa eu pegar ali o trem. A Plessy. Aham. Uhum. A gente entrou no... oh. Ui. Ui. Obrigado. Agora é o bumbum. Ah. Vai pro bumbum tantã. Bumbum gato. Ai. Me ajuda aqui, amor. Baixa isso. Obrigado. Deixa eu pegar mais um. Aqui. Meu Deus. Caraca, que boss fight complicada. Olha difícil. Só que difícil essa boss. Nossa. Essa boss fight é muito difícil. Eu achei difícil. Olha, ele... invisível. Caraca, amor, você tá conseguindo ver o bumbum? Não, eu tô. Não tô vendo o bumbum. Bumbum tantã? Não tá vendo, cadê? Não tô vendo. Nossa, que complicado. Morreu. Uau. Confronto com o bumbum tantã. Bumbum tantã tantã. Eu amei. Ah, o cachalho ali. É. Legal. Os farol na área da Frozen é mó bonito. Que isso? Sim. Ah, o coelhinho do Mario 3D World. Pega o coelho. Os faróis na área da Frozen são tão bonitos, né? Eles são de gelo. Cadê você? Deixa eu subir ali. Ai, que bonitinho. Cadê? Ali. Ali. Não. Foi.
Obrigado, amor. Falta só um agora. Só ver, vai ver. Eu ia falar, dá uma contornada. Sobe. Ó, contornei mó... Nossa, o que, que eu tô fazendo? Dá uma contornada. Esse farol quer iluminar-nos sobre um assunto. Ilumine. Já conhece a câmera? Então, né? Você é uma gracinha calada, farol. Oh, tem umas áreas que a gente nem foi, né? É, não, tem muita coisa a explorar. A gente foi naqueles cenos ali? Ah, inclusive... Fomos. Mas inclusive ali no final daquela pista que escorrega... Ah, eu posso sentar! Como assim eu posso sentar? Sim. Você não sabia disso? Não. Aham. Ó, você quer olhar aqui embaixo, né? Sobe aqui, ó. Coisa? Não, vem aqui, ó. Você arremessa lá pra cima. Arremessa lá pra cima? É. Pra cá, o negócio do Bowser ali. É, quis aqui, ó. Ah, nossa. Ô, aqui tá cheio de coisa do Bowser, hein? Né? Meu Deus. Deve dar muito Bowser aqui. Que isso? O que é aquilo ali? É o sapatão. Ó, área nova esse aqui. Cuidado, se for pro lado, você leva. Cheio de espiú. Nossa. Aí, ó. Por que, que eu não peguei esse Shine? Lerdeza, né? É, porque você falou que não tinha. Você não confiou em mim. Desculpa. Eu sou a voz da razão. Amor, aquelas ilhas lá longe a gente chegou aí? Não, né? Aqui? É. Acho que não. Oh, cadê o seu pai, aquele maldito? Tá mimindo, você matou ele. Esqueceu. Mano, acho que ele foi mimir hard agora. É porque a gente tem que ir na outra ilha pra ele aparecer. Será? Eu acho que é. Ih! Tá. Tá. Blessy! Pra lá, né? É, eu acho que a gente podia vir aqui pra trás. Uhum. Naquelas ilhas ali. Vamos. Vamos. E a gente não explorou nada disso aqui, ó. É. Tá bom. Lembra a coelha que a gente liberou? Não. Lembrar o que a gente liberou? A coelha. Coelha? É. Ah, é verdade. Cadê essa? Olha aí. Oi. Volta aqui, maldita. Ah, a gente vai ter que pegar ela igual no Mario 3D World. Maldita, vem cá. Inferno. Ah. Ah, viu? Apanhada com um coelhinho das ruínas. Nossa, foi mais fácil que eu imaginei. Perfeito. Tá, deixa, antes da gente vir aqui, deixa eu só voltar ali. Ó. Aquelas ilhas ali, exatamente. O que é isso aqui? Tem vários negocinhos lá. Vamos nos lançar. Ah, tem coisa ali também. Que é a place ali? Mano, esse negócio nem lança a gente direito, é mó mentiroso. Não. Ai, tá cheio de culpa aqui. Desculpa. Ai, ai. Nossa, que tanto de bloco, que isso? É um labirinto. Pra gente matar os culpas. Eu não consigo matar. Tá cheio... Ah, esse casco aqui. Não, é, mas não fui eu. Tchau, casco. Sério. Esse é o famoso Joy-Con Drift, que eu tava paradinho. Eu não fiz nada. Eu acredito em você, eu acredito. Eu não fiz nada. Eu ia falar, esse é um casco de moeda. É pra gente ficar se rebatendo. Não, mas não tem problema. Não tem problema. A gente pode fazer isso com casco normal também. Sai daí. Opa. A gente pode pegar um casco normal. É esse aqui. Tá ótimo. Opa. Mas é água isso daí. É. A gente. Não, é porque ele flutua. É só. Só não pode ser boa. Pera, quer ver? Aqui, ó. Não, vai voltar pro seu casco, não, bonitinha. Bonitinha, solta esse casco. Ô, inferno! Tá, calma. Deu. Ah, eu acho que esse é o objetivo. É porque você tem que entrar. Ah, entendeu? Eu ia ficar fazendo isso aqui. Não, na verdade, você nem precisa estar dentro. Acho que é só você pegar os cascos e tacar aí, que ele já vai sozinho, né? Eu não preciso estar dentro. Não sei. Teve a hora que você jogou e você afundou. Não, eu precisaria estar dentro do amarelo, né? Que foi morto, infelizmente. Tá. Foi sacrificado. Entendi, isso aqui é só uma areazinha bônus, não tem nem shine, nada. Ah lá, tem aquele lá que a gente não liberou, olha. Ah, o Bowser aí! É, vai aparecer, o papá. Oh, agora ele apareceu, né, demônio? Agora eu vou... Opa, e essa plataforma aqui? Deixa eu pintar coisas novas aqui. Aham. Contra-ataque da Pampangata? Ixi! Eu não consegui pegar o item. Ah, desculpa. Não, mas a gente tá com não. tanto item, que precisa tá de não. boa também. Que é? Ah, agora é a parte do Coliseu, parte 2? É, a Pampangata agora. A Pampangata, oi. É a Pompom. É a Naruto.
Ai, a churiquinha dela de lantejoula. Com glitter e tudo, bem Barbie. Opa. Opa, já acertou de cara, é na boss fight muito complicada. Na boss fight muito complicada. Olha. Na boss fight extremamente... Nossa, amor, essa aqui, ó, foi uma close call, a gente quase morreu. Pam, pam. Mas, felizmente, sobrevivemos. Há tempo ainda do papai se transformar, moleque. Agora ele vai receber a luz, né, pra gente usar o flame dele. Não, mas toda vez que a gente pega um Shine, ele recebe a luz? Eu acho que vai liberar o farol daí de cima. Vai? Acho que vai. Aí acho. Vai chegar, ele vai embora e vai mimir de novo. Ah, não! Será que vai ser isso? Pega lá. Nossa, que merda de timing! Nossa. E vai chegar ele mesmo? Boa noite, papá! Ah, gente, ó, sinceramente, vamos aproveitar que papá foi mimi e vamos fazer o seguinte, se vocês estão curtindo essa série de Bowser Furry e querem que a gente continue, não se esqueça de deixar o like, muito importante pra gente, importante pra avaliação do vídeo também. Compartilhe esse episódio com seus amigos pra trazer mais gente pro canal, ficarei muito agradecido. E não deixa também de conferir o canal nas outras redes sociais, os links vão estar todos na descrição. Muito obrigado e a gente vê vocês no próximo vídeo, no próximo episódio. Eu fui!